Sim, é verdade, a vida é mais livre. O medo já não convive nas casas, nos bares, nas ruas, com o povo daqui. E até dá pra pensar no futuro e ver nossos filhos crescendo, sorrindo. Mas eu não posso esconder a amargura ao ver que o sonho anda pra trás e a mentira voltou. Ou será mesmo que não nos deixará? A esperança que a gente carrega é um sorvete em pleno sol. O que fizeram da nossa fé? O que fizeram da nossa fé? Sofri, aprendi, eu cantei, eu berrei, eu chorei, eu sorri, eu saí pra sonhar meu país. E foi tão bom, não estava sozinho. A praça era alegria sadia, o povo era senhor e só uma voz, uma só canção. E foi por ter posto a mão no futuro que no presente preciso ser duro. E eu não posso me acomodar. Quero um país melhor. Águas mais claras, meu lugar é um oceano de sonhos. Meu país é verde, amarelo, branco e azul, da cor dos céus. A minha terra é saudável, é fértil. O meu lugar tem o povo mais bonito. Águas mais claras, meu lugar é um oceano de sonhos. Meu país é verde, amarelo, branco e azul, da cor dos céus. A minha
terra é saudável, é fértil. O meu lugar tem o povo mais bonito. O meu país é branco, negro, amarelo. É Brasil. 500 anos e você é tão jovem. Tuas paisagens, tua história, teu hino. 500 anos e a gente pede a Deus pra te abençoar. 500 anos, hora da igualdade. Com mais trabalho, faz justiça e verdade. 500 anos e você está de pé. É só o começo, Brasil, segue com fé. Paisagens, tua história, teu hino. 500 anos e a gente pede a Deus pra te abençoar. 500 anos, hora da igualdade. Com mais trabalho, mais justiça e verdade. 500 anos e você está de pé. É só o começo, Brasil, segue com fé. Segue com fé. Segue com fé. Segue com fé.
estamos realizando numa programação da Escola Estadual de São Sebastião do Sacramento, juntamente com o SEI, também de São Sebastião do Sacramento, nosso filho cívico alegórico. Esse ano, abordando 12 assuntos diferentes, temas da nossa atualidade, que estarão sendo apresentados agora, nesse momento do despejo do nosso desfile. Saímos da escola e estamos encerrando aqui ao lado da quadra. Lembrando que o desfile percorreu a rua Padre Francisco e a rua São Sebastião do Sacramento. Inicialmente, dois alunos formandos das primeiras turmas de ensino médio aqui em Sacramento, trazendo as bandeiras do Brasil e a bandeira de Minas. Temos agora o primeiro carro alegórico, fazendo referência à fundação da escola. O primeiro bloco traz a história da nossa escola, com os alunos do terceiro ano A e B do ensino médio. No período de 1907 a 1912, a escola pública do sexo masculino, o carro que está passando nesse momento, professores Cata Preta e João da Silva Quadros. Depois nós temos a aluna representando Ventina Rodrigues, a primeira matrícula feminina no ano de 1926. Depois, em 1929, escola mista distrital da Vila de São Sebastião do Sacramento. Destaque para a professora Dona Deus Lira, homenagem póstuma. Depois temos a escola de adolescentes e adultos da Vila de São Sebastião do Sacramento, no ano de 48. 49, escola mista noturno do ensino supletivo. 62, escola combinada Faustino Amâncio e escola pública Faustino Amâncio da Vila de São Sebastião do Sacramento. Depois nós temos, em 68 a 78, um destaque para as irmãs gracianas, que contribuíram para a efetivação do ensino público aqui em São Sebastião do Sacramento. Logo em seguida, alunos representando a extensão de série, no ano de 1978. Lembrando que em 81 foram as primeiras turmas, primeira formatura de oitava série aqui na nossa escola, da qual eu fiz parte, tive o prazer e a honra de fazer parte, primeira turma de formatura. Nós temos agora uma referência ao pré-escolar, que funcionou na escola de São Sebastião do Sacramento, no período de 84 a 95. Lembrando que agora o pré funciona, ele é da prefeitura, eu sei, que é o Centro de Estudos, Centro Educacional Infantil, o antigo pré-escolar que funciona sob a gerência da Prefeitura Municipal. Nós temos agora uma ala de homenagem póstuma às ex-funcionárias. Eni, que foi secretária da escola durante muitos anos, Marília, que foi professora e diretora da escola. E, finalizando essas homenagens, nós temos a ala de funcionários que participaram efetivamente da vida e da construção da escola de São Sebastião do Sacramento. O segundo carro alegórico, trazendo homenagem póstuma ao senhor Carlos Isidoro, senhor Filhinho, e também trazendo homenagem a três pessoas, destaque da três pessoas que passaram e que fizeram parte da história da nossa escola. A dona Carminda, como ajudante de serviços gerais durante muitos anos, a Tibina também como serviçal e a Gilda, ex-professora e ex-diretora da nossa escola. Também uma referência ao senhor Fausto, que no momento não pôde estar conosco, mas que ajudou na construção da nossa escola. E a última ala representando a direção atual, no período de 2000 a 2003, e a escola com as novidades, a questão da construção do muro, a implantação do ensino médio inicialmente como segundo endereço, e esse ano, finalmente, com a independência. E a última ala representando as primeiras formaturas, primeiras turmas de formandos do ensino médio aqui em Sacramento. E o aluno vem trazendo o emblema com a nova logomarca da escola. Agora nós temos o segundo bloco,
pré-escolar trazendo a Declaração Universal dos Direitos da Criança. São eles: direito à igualdade, sem discriminação, direito de proteção física, mental e social, direito a um nome e uma... direito à alimentação e moradia, direito aos cuidados, à educação e cuidados para os portadores de necessidade especial, direito ao amor e compreensão dos pais e sociedade, direito à educação gratuita e lazer, direito a ser socorrido em primeiro lugar em caso de catástrofe ou acidentes, direito de ser protegida contra o abandono e exploração do trabalho e direito de crescer em espírito de solidariedade, compreensão, amizade e justiça na sociedade e no mundo. Então, as professoras do SEI de Sacramento, que coordenam esse bloco, trazendo os direitos da criança, Declaração Universal dos Direitos da Criança. Cadê que as meninas prepararam? Só um pouquinho, porque senão não vai começar a falar e começa a andar. Tá? Entendeu? Nós temos o próximo bloco, terceiro bloco, Lendas e Mitos do Brasil, organizado pelos alunos do primeiro ano A e B do ciclo intermediário. Esse bloco está fazendo uma referência ao universo folclórico popular brasileiro. São diversas lendas, lendas e mitos do Brasil, o imaginário sem limites de um povo. Nosso imaginário nacional é muito rico em lendas, como lenda da Iara, lenda da mandioca, lenda da noite, lenda do milho e do curupira, lenda do negrinho do pastoreio, sacis pererês, lenda do boto, lenda do boitatá, lenda da vitória régia e outras tantas lendas, lenda da gralha azul e outras tantas lendas que povoam o nosso universo imaginário. Nós temos, em seguida, o quarto bloco com os alunos segundo ano A, B e C do ciclo intermediário, Brasil no esporte, a participação da sociedade brasileira, dos atletas brasileiros no esporte nacional e internacional. Nós temos inicialmente, esporte é a arte de se educar pela movimentação, é a faixa que abre esse bloco. As alunas fazendo a coreografia da ginástica rítmica. Apresentação do aluno do primeiro ano, do segundo ano A do ciclo intermediário. Em seguida, os alunos representando as conquistas brasileiras no futebol. E os diversos esportes brasileiros, uma referência aos grandes ídolos do esporte brasileiro, no vôlei, judô, skate, pismo, boxe, Fórmula 1, moto velocidade e outros tantos esportes. Temos uma ala do Campeonato Brasileiro, com os times que fazem parte do Campeonato Nacional, chamado Clube dos 13. Se educar é preparar para a vida, educar para o trânsito é salvar vidas. É o bloco trazido pelo primeiro ano A e B do ciclo básico, Educação para o Trânsito. Alunos representando o semáforo, sinais, placas de trânsito e a importância da educação para o trânsito para evitar, para proteger e salvar vidas e evitar danos maiores a pessoas e à sociedade. Semáforo, mostrando a importância da legislação e da sinalização de trânsito para a proteção
de vidas. Em seguida, nós temos... Vamos ter agora com a turma o tema Terra Sem Males. Com o segundo ano A e B do ciclo básico, nós vamos ter inicialmente uma coreografia. Pelos alunos, os alunos estão vindo, representando os índios, a faixa inicial, Terra Sem Males. Duas alunas trazendo a faixa Terra Sem Males, que é a maneira como os índios chamam a sua terra. Depois, um outro grupo representando os índios que foram mortos nesses 500 anos de história do Brasil, na luta pela terra. Alunos fazendo uma dança indígena. Os rituais fazem parte do universo das tribos, diversas tribos brasileiras. Mostrando a chegada do colonizador europeu, portugueses, e o massacre de centenas de milhares de tribos e povos indígenas do Brasil. Essa coreografia feita pelos alunos representa uma das, infelizmente, um dos vários episódios de massacre de tribos indígenas do Brasil. Segundo o relato de um dos massacres, depois de terem invadido, destruído, o número de mortos indígenas era tão grande que deu fila de... chegava a quase quilômetro de pessoas mortas. Thank you.
esse momento representa a resistência dos indígenas, mesmo sendo massacrados, dominados e explorados, nunca as comunidades indígenas deixaram de resistir a quaisquer tipo de invasão e tortura. Nós temos agora o terceiro ano do ciclo básico, trazendo o tema meio ambiente, a importância da educação ambiental para a organização da nossa sociedade e preservação do nosso ambiente como um todo, do seu equilíbrio. Pode ir passando. Pedimos aos blocos que já chegaram que fiquem paralelos um ao outro, organizados, para que os outros também cheguem. Eu peço a quem está no caminhão para tirar, porque a gente vai ocupar esse espaço. Motorista de caminhão, por gentileza, a gente precisa do espaço. Vai! Pode ir! Vocês vão dar volta lá na frente e vão lá atrás. Alunos representando a importância da educação ambiental. Devemos sempre buscar meios de conciliar a conservação da nossa natureza, porque é dela que nós dependemos para a nossa sobrevivência. Podem passando os alunos. Alunos representando as queimadas, o grande risco das queimadas, principalmente nessa época de seca, de calor. Sobrevivência e a importância da educação ambiental em nossas famílias, em nossa comunidade. Referência às queimadas, em seguida referência à água, que é fonte de vida e sobrevivência. Em seguida nós temos oitavo bloco com o tema drogas, com as turmas do primeiro ano A e B do ciclo avançado. Primeira aula mostrando quem são os usuários de drogas.
Em seguida, outra aula apresentando os riscos, os perigos da droga na adolescência, que é o maior, talvez seja o maior perigo. O espírito de aventura próprio do adolescente talvez o leve ao mundo das drogas, se não houver um processo de conversação e orientação familiar. Antes de conhecer as drogas, uma ala vem representando a vida saudável e depois a deterioração da vida humana, depois das drogas, a perda dos referenciais humanos, sociais, depois a referência às drogas, o risco das drogas na família, uma placa, diversas placas falando dos tipos de drogas e de todas as consequências que as drogas trazem para a pessoa, para a sociedade, para a comunidade e para o país. Maconha, heroína e uma última placa fazendo referência ao grande perigo das drogas nas escolas. Por isso a importância da educação e da orientação escolar e familiar. Nós temos em seguida o nono bloco com o tema violência, abrindo o bloco a faixa Fome é uma das piores manifestações da violência e causadora de outras tantas violências. Esse bloco é organizado pelas turmas do terceiro ano A e B do ciclo intermediário. Tipos de violência: homicídio, compra de votos, pedofilia, assalto, a questão do abandono, atentado ao pudor e estupro. A ala com todos os alunos em negro, fazendo então uma referência ao perigo da violência, as consequências. A violência é uma triste realidade no campo e na cidade, devemos combatê-la. A ala dos alunos uniformizados, a escola tem que ser um dos caminhos e espaços de combate à violência. E depois, a ala dos cartazes com as ações que devemos fazer para combate à violência. Nós queremos, para combater a violência, terra para trabalhar, vida sim, violência não, casa para morar, alimentação, educação, saúde e trabalho. São as medidas para resolver a problemática da violência. O décimo bloco vem com o tema Educação Afetiva Sexual com os alunos do segundo ano lá do ensino médio. O PEAS, Programa de Educação Afetiva Sexual, vem a sua logomarca e se baseia nos princípios do respeito e do diálogo. Projeto Afetivo Sexual é um novo olhar para a vida, para a afetividade. Afetividade e sexualidade é esporte. Cada aluno trazendo um dizer, uma referência à questão da educação afetivo sexual. Amor, diálogo, afeto, família. A coreografia das alunas mostrando um pouco do que é ou em que se baseia o programa PEAS, que é o programa Projeto de Educação Afetivo Sexual. E com esse programa, o que nós esperamos implantar nas pessoas, na sociedade, é prevenção, responsabilidade, desejos, felicidade, respeito, companheirismo, solidariedade, carinho, confiança, participação, reflexão e isso tudo desemboca na autoestima, que é o prazer de viver. Penúltimo bloco, ALCA, Área de Livre Comércio das Américas. Fazer o encerramento com o hino nacional e a Gilda, ex-diretora da escola, vai estar também dando uma palavrinha de um minutinho aqui. A bateria fazendo a sua última apresentação, se despedindo e esperando que no ano 2003 estejamos com o nosso quinto desfile cívico alegórico. 12 temas diferentes foram abordados. É uma aula, como disse, de cidadania e participação social.
Nós agora vamos fazer a execução do hino nacional para encerrar o nosso desfile. Eu gostaria aqui de apresentar para vocês o novo, o Éder está segurando um banner com o novo símbolo, a nova logomarca da escola. As ideias foram passadas para o Valdécio, ex-aluno da nossa escola, filho de Sacramento, que hoje trabalha no setor de informática. E foi ele quem criou o desenho a partir das ideias que a gente passou. Gostaria de passar para ele a palavra para que ele explicasse o sentido, o que está sendo representado nesse novo símbolo da escola, que vai estar figurando nas camisas, nas novas camisas de uniforme e em toda a documentação expedida pela nossa escola. Bom, esse logotipo que a gente conseguiu plasmar aqui nessa figura, né? Na verdade, foi um momento de inspiração. O Marcel me passou uma ideia e a gente conseguiu criar a ideia do seguinte. Nós temos um triângulo que representa o Estado, o café como a fonte principal de renda da região, né? Esse arco que significa a evolução, tentando dar a ideia de uma evolução no sentido da educação, um aprimoramento em conhecimento, em arte. Esse crescimento que a gente pode observar com clareza com o passar dos anos na escola de Sacramento. E temos aqui também esses três grãos de café. O número 3 tem como princípio a criação, né? O objetivo do símbolo é mostrar a evolução da escola, o aprimoramento, o aperfeiçoamento e o alcance que ela vem conseguindo no seu padrão de educação, de conhecimento, de profissionalismo, e que tem sido realmente um marco dentro do Sacramento. Ainda, a referência dos três grãos, podemos estar fazendo uma alusão à questão da terceira conquista da escola, agora recentemente, em agosto. Nós tivemos inicialmente o primeiro nível, primeira, quarta série, depois o segundo nível, quinta, oitava, e agora a grande conquista de Sacramento, que é o segundo grau, terceiro nível de ensino aqui em São Sebastião do Sacramento. Nós vamos agora cantar o hino nacional, vamos colocar aqui a música, o disco, e todos nós vamos cantar. Em seguida eu passo a palavra para a Gilda, porque ela quer dar uma palavrinha. E colocamos, né, puxamos como inspiração para o nosso trabalho a frase de Paulo Freire: educar é um ato de coragem, esperança e amor. O grande mestre educador brasileiro, grande mestre internacional, Paulo Freire. Vamos ficar então todos em posição de sentido e cantarmos o hino nacional. Thank you.
Viva o Brasil! Viva a Escola Estadual de São Sebastião do Sacramento! Vou passar o microfone para a Gilda, que quer dar uma palavrinha final. Olha, o que eu gostaria de falar aqui é rapidinho, porque eu sei que todo mundo está cansado e ansioso para ir embora. Mas o que eu sinto nesse momento é uma emoção muito grande por poder participar desse momento, para mim, histórico da Escola de São Sebastião do Sacramento. É uma escola que vem evoluindo e que tem um nome muito relevante pelo trabalho da sua equipe pedagógica, da sua comunidade escolar. Então, eu acho que nós que somos educadores, eu que já fui educadora e me sinto ainda educadora, eu sinto aqui nesse momento a obrigação de dar parabéns para todos vocês, professores, que estão aí nessa luta. Porque educar, como está dizendo ali no cartaz, né, é um ato de coragem e esperança e amor. Então, vocês estão de parabéns. Parabéns mesmo. Que continue assim. Parabéns pela essa conquista que é o ensino médio. E vocês serão muitas outras conquistas. E nós que já passamos pela escola, sentimos a mesma felicidade, a mesma emoção que você sente. Parabéns e uma salva de palmas para o Maciel e para toda a sua equipe.